desempregada, fora do circuito. Te levanta, bande, coça a bunda. Para de coçar essa frieira e vai à luta, acaba desempregado. Acorda pra vida, acabou com o rei do pé inchado. Fim da égua, vai caçar um lavado de roupa, fera da gaita. Umas panelas pra tu arear. Tu não serve pra porra nenhuma, tu não serve pra nada. Vai pelo menos dar trabalho à polícia, cu de preguiça, cu de cana. Ô bicho vai bom de uma enxada e um sol de 40 graus nos teus couro. Te levanta e anda, cu de cana. Pois atire a primeira pedra, quem nunca usou. Boa noite. Esta noite eu vou contar para vocês a história da alegria e da pobreza. Do Chico, da Toinha e dos seus 7 meninos atentados. 7 Bruguelo, como diz o Chico. 7 cão também dos infernos, como de ratoinha. A Toinha é cavaleireira de uma mulher da alta sociedade aí para a banda do Joque. Já está dentro dos 5 anos que ela trabalha para essa mulher rica. Tu acredita que toda vez que vai deixar ela lá é o Chico, nessa caial, bixinho, ó, bixinho. Azula. Pois tu acredita que ele nunca conheceu nenhum terraço da casa da Dondoca? Entra não. Só deixa a Toinha passar pra dentro e ele fica lá do lado de fora. E aí, se nega isso. Aí fica ali, parado na bicicleta, lá na porta. Eu vou valendo como ele fica olhando pelas câmeras. Não deixa entrar, mas fica olhando pelas câmeras. As câmeras, quando vem, um caboclo chega. Posso até estar errado, tá julgando os outros, mas eu penso que não deixa entrar porque é pobre. Aí já pensa que vai roubar alguma coisa. Tu acredita, rapaz? Quem tá correndo o risco de ser roubado é ele, que tá do lado de fora, do lado desses bairros ricos aí, do lado de fora dos muros, muro alto, ninguém não socorre, não. Uma pessoa passar numa moto, lhe rouba tudo, eles não abrem o portão, ficam só olhando pelas câmeras. Eita, vai matar. Eita, ô Francisca, muda que eu não gosto de violência. Bota noutra coisa, como fosse uma coisa longe. Rapaz, agora vá roubar num bairro pobre, vá. Só abasta um dizer desse assim: ladrão! Minha amiga aí frivia a gente de todas as casas. Dá cá um pau. Deixa vivo não. E depois eles amarram, sem escapar. Eles amarram e rebolam em riba de um formigueiro. Também tem uma vantagem, não quer mais roubar nunca. Se escapar, não quer mais roubar tão cedo, pelo menos. Ah, Maria, rapaz, aí é desse jeito, não sabe ela, essa Dondoca, que a pessoa mais educada que tem para visitar sua casa é um pobre. Tira até a chinela na hora de entrar. Não pode não chujar. Um medo de quebrar as corra cara, junta logo os cotovelos. Não pega em nada, só repara em tudo. Rapaz, agora, porra, agora você quer ver satisfação? Vá visitar um pobre. Meu amigo, não precisa nem você marcar, não. Às vezes a pessoa nem quer visitar uma pessoa pobre, ele lhe obriga. Você vai passando do outro lado da rua. Ei, Francisco, ei, Ricardo, esconde não, porra, ei, Ricardo. Tô morando aqui, bora entrando aí. Aí mostra tudo o que tiver dentro da casa, no mínimo detalhe. O Chico é assim, é desse jeito. No mínimo detalhe. Olha, essas duas manilhas aí é para eu fazer uma fossa. Olha minha carroça aí. Na carroça do Chico tem escrito na lameira: não me inveje.
trabalhe. Quem diabo é que vai deixar de trabalhar pra invejar o Chico? Me diga mesmo, rapaz. Vamos entrando aí, não repara na bagunça não, repara na bagunça não, repara na bagunça não. Não tem como você não reparar na bagunça, porque é entrando e topando nas coisas. As cadeiras são tudo puff. Sentou, puff no chão. O quarto não tem porta. É uma cortina, um lençol bordado, com uma linda noda de mijo bem no meio. Agora você imagina a pessoa entrar num lugar que não tem uma porta, e a facilidade é muito grande, né? Só afastar a cortina. E na hora da saliência? Uma besteirinha boa. Foi, é, tem que esperar o menino dormir. E esse menino de hoje, eu vou é valendo com vocês, não dorme mais não. Não, ele não dorme mais, essas crianças de hoje. Simplesmente não dormem. Eles fingem que dormem, fica com um oi igual aquele homem que vende cocada numa bicicleta. É um oi dormindo, o outro acordado. Se o senhor estiver assistindo esse DVD, não vai aqui nenhum preconceito. Olha... Rapaz, aí tem que esperar o menino dormir. O menino não dorme, como é que faz? Tem que mudar a conversa. A Toninha inventou uma conversa, um vocabulário diferente. Ela diz assim, raligeiro, Chico, raligeiro, raligeiro, vamos logo, raligeiro. E o Chico, vamos junto, espera, vamos junto. O menino abre a cortina, e eu vou ficar mais quem? Rapaz, ele pede logo pra você ficar pra almoçar. É a primeira coisa. Você vai almoçar mais nós. E não pode dizer não. Tem que aceitar, senão é uma afronta. Você tem que aceitar. Ele diz logo pra mulher. Ô, Toninha, bota mais água no feijão. O pai de merda tá com mais... Tu vai botar água no feijão? Jabuti! Aí, jabuti ou água? Você tem que aguardar aí. Espera aí, pai. E água é coisa difícil. Nesse lugar, na periferia, meu amigo. É uma lata d'água por família, às vezes. Tu acredita? É difícil. É tanta preocupação com a água que a Toninha tem, que às vezes ela não se lembra nem da educação das crianças direito. Outro dia o Ribamazinho, o mais velho, estava naquele banheiro fora a parte, de pai. Né? Rapaz, quando ela deu por falta desse menino, que notou que ele estava lá dentro. Ribamá, o que tu tá fazendo dentro desse banheiro? O que é? E o menino, não, fumando um cigarro, tocando uma. Ela, ah, Maria, graças a Deus, eu pensei que era instruindo a água do almoço. Só se preocupa com água. Pai, tu é doido, já botou água no feijão. Tem que esperar comer e tudo. Se você deixar um grão de arroz que seja, o caboclo diz logo, parece que você não gostou. Agora, se você comer tudo, ele fica muito satisfeito. Quer uma aguinha? Vai buscar a melhor água que tem, fica num papeiro no congelador. É, ele abre por cima, naquela xiringa de borracha que fica segurando. Assim aí ele abre aqui por cima, é o medo da pessoa ver o que tem. Abre, tira uma papel e bota a água, o copo aqui, ele faz... Rapaz, é um golpe de vidro, cai, só cai água dentro. Uma aguinha frilha com areia da praia. Convida por seu almoço. Depois que termina, ele diz assim, ó, você quer se deitar um pedacinho enquanto a comida se acomoda no seu bucho? Até com seu organismo ele se preocupa. É umas pessoas boas, é pobre. Mas um pobre, quando almoça na casa do outro pobre, quando termina, não quer se deitar. Imediatamente ele vai lavar os pratos. Deixa isso aí, rapaz. Não, você é doido, rapaz. Estou terminando aqui. Agonei. Não, estou terminando. Eu vou é valendo, se não for assim. No sentido que ele tem ali, é de aqui eu lavando esses pratos, eu estou pagando a comida. Então é certeza. Agora, uma alegria grande também na... Por perto aqui da redondeza, aqui da casa do Chico, aqui no Jardim Europa. E aqui não vai nenhuma crítica. Oi, rapaz, quando chega um circo, o menino do Chico, falta o pouco, é ficar doido. Toca o negócio do circo, o carro do que vende. O circo, quando chega pelo aqui no Jardim Europa, olha, mais de 7 carretas buzinando pro caminhão ré do circo, sair do meio. Só é um caminhão, circozinho, circo pop, mas é onde estão os melhores palhaços, nesses menores circos. Você acredita? O menino do Chico fica doido. Quando escuta o carro do som, o carro passado, o circo.
Atenção! O Circo Mágico Las Vegas convida você e a sua família a se fazer presente hoje. Você não pode deixar de perder a Mulher Enterrada Viva e Fia, a Cachorra que Dança Reggae. No Circo Mágico Las Vegas, vai lá! Não entrega as origens. Cansei. Ah, aqui foi no Decasson, lá em Piripiri, minha terra natal, que eu aprendi a dançar reggae. Deixa aí. Ai, eu cansei. Os meninos lá em Piripiri, lá no Decasson, eles não cansaram, não. Eles dançaram a noite todinha. Quando terminar, ainda ia se esfaquear. A pessoa não cansa. Eu cansei. O Chico cansou, foi de esperar a Toninha. E ela não ia. Aí depois o Chico chegou, já estava no intervalo. Tinha uma véia procurando um neto que tinha se perdido lá. Aí nada. Rapaz, e aí o Chico, na hora que chegou, que viu aquela véia feia. Era feia. Olha, da direita eu chamar uma pessoa de feia. Tá molhado, meu amigo. O Chico chegou e disse, ai, Toninha, só esperando. Já cheguei, mas já terminou. Já desenterraram a mulher viva. Ali. Aí foi que chamaram o elefante, Matusalém. O elefante era velho, não levantava mais nem a tromba. Chamaram e disseram, quem fizer este elefante pular, sentar e falar, ganha 100 reais. E o Chico, pode me dar até logo os 100. O homem disse, rapaz, faça pelo menos ele pular. Ele disse, apaga a luz aí. Apagaram, ele deu um chute, bem naquela costura que tem entre um ovo e outro. Do elefante. Foi uma bicuda, meu amigo. Ela arrumada. Ai, que toco! Quando acenderam a luz, o elefante tá. O homem, ele meio os 100 reais, os 100. Sim, dá falta ele sentar, falar, ele disse, porra, apaga a luz aí. Quando apagaram, ele pegou uma ripa, um pedaço de pau que tinha. Aí magoou. Foi bem naquela costura de novo. Cutuco! Rapaz, quando acenderam a luz, o elefante tava. Aí ele viu os 100 reais, o homem disse, dá falta ele falar. Ele disse, apaga a luz, e o elefante, não apaga não! Fala em carne, em bicho. A alegria de pobre é uma mistura de graça. Mistura é carne. Pobre só chama mistura. Uma carne de graça, seja lá do que for. Outro dia, aqui na Vila Pantanal, zona sudeste aqui de Teresina, uma família matou uma jiboia de mais de 5 metros, uma cobra. Aí foi festa. Foi festa, meu amigo. Ele só dizia, eita, que amanhã é guisado de cobra. Era festa, era o almoço no outro dia. Rapaz, olha, Dona Maria, a mulher, tratou a cobra. Temperou, né, salgou. Botou na geladeira um saco redondo. Para no outro dia de manhã, bem cedo, quem estava na porta da casa dela, o Ibama. Ainda era aquele homem, foi candidato a deputado federal. Né, que ele disse, nós temos denúncia anônima, se foi uma cobra, é um crime ambiental. A mulher, porra, ninguém sabia, sabia que é a cobra. Vamos ter que levar mesmo, vamos ter que levar, mas pra quê? Não rata mais, vamos ter que levar, só sai presa. Não, pois pegue, leve. Ele olhou, ela saiu, ele disse, homem feio. Na mesma hora chegou um repórter de uma TV local, aqui eu não conheci quem é o repórter, porque na entrevista dele, na reportagem dele, só aparece a pessoa que está sendo entrevistada. Só escuta-se a voz dele. Ele, senhora, o que foi que houve? Ui. O que foi, a mulher? O diabo deu uma denúncia anônima. Que era Deus, não tenha sido tu.
Não, senhor doutor, eu não tenho nada a ver com isso. Negócio é uma cobra. Foi uma cobra que os meninos mataram, meus meninos mataram aqui. Agora me diga mesmo. Essa desgraça do governo diz que nós não podemos comer. E eles vão fazer o que com essa cobra? Devolver para a natureza. Eles vão comer, não vão instruir isso aí não. Nós é que não podemos, nós é para morrer de fome. Eles não podem. A cobra era do mato, a cobra era do mato. Não foi nesse que peguemos? Que diabo que eles têm a ver? Não tem nada a ver. O vovô criou a gente sendo generoso. Tudo que ele podia. Era um pequeno comerciante no mercado de Piripiri. Mas ele Semana Santa, que é onde a pobreza se une, o vovô botava uma saca de arroz, uma saca de feijão, goma, outra de farinha. Certeza tem isso aí. E aí, ó, aquele negocinho. Tchim, e um saquinho de 2 quilos. A gente ficava ali esperando os meninos chegar. Ei, não deu um jejum. E aí nós, tchá, botava dentro. Fomos criados assim. Eu gosto de ser solidário até hoje. Aí tchim, botava ali, tudo, né? Era desse jeito. Agora tem gente que não. Umas pessoas que não faziam, não. Na Semana Santa, né? Tem gente que não gosta de ajudar. Mas a Semana Santa, senão não é para jejuar. Não é? Mas na Semana Santa, tem famílias que têm a tradição de jejuar. A família do Chico já tem a tradição de jejuar é quase todo dia mesmo. Chega na Semana Santa, a Toninha diz assim, Chico, tu sabe que na Semana Santa ninguém pode comer carne. Olha, nos dias que pode ninguém estar comendo, Toninha. Sim, mas pode comer bacalhau, só se for o teu. Bicho ignorante. Sim, também não pode pegar em dinheiro, Chico. E onde é que eu vou achar, Toninha? Aí fica aquele negócio, a Semana Santa para a pobreza, que é a semana carregada. A pobreza chama a semana carregada. A semana anterior, a Semana Santa, é a semana caçadeira. Mas na semana carregada, a Semana Santa propriamente dita, naquela semana a pobreza não bebe, não xinga, não roga piada, não fuma. Tira as forças da pessoa. É uma semana só rezando, rezando e pedindo logo para chegar no sábado, aleluia. Quer dizer que na sexta-feira, meia-noite, as negadas já estão logo no costume de roubar, galinha. Mas é roubar. Aí vão, é uma coisa errada que eu acho. Primeiro que tem o risco do tiro de sal. Meu tempo era assim. Eles botavam na espingarda sal e pá, rapaz. Aquilo pega bem aqui nos peitos. Arde. Rasga a camisa, você só escuta assim, ó. Rapaz, aquilo pega aqui. Ai, você pensa que atravessou. O primeiro instante não é pegar aqui, no primeiro instante, sabe? É aqui. Você assim, é terrível. Depois, uma semana que você tem que andar com hipoglós nos pés e assim, segurando a camisa. Pra ninguém ver a manchona vermelha e saber que tu é ladrão. Eu digo assim, pelo menos dizem. Né? As pessoas que pegaram o tiro, que me contaram, com riqueza de detalhe. Mas eu mesmo nunca roubei. Olha, rapaz, Armaria. O domingo, um amigo meu, que é sobre ele, meu próximo show, Suvaco da Cobra, vem aí, né, em novembro. Mas, ó, o domingo ele não gostava, não. O meninzinho chegava na casa dele. Ei, me deu um jejum pra mãe jejuar. Ei, me deu um jejum. Ei, me deu um jejum. Domingo, aí quer jejuar? O restaurante dele, o Suvaco da Cobra. Pois entra, você entrava, já tinha um quarto, assim. Ele abriu a porta, os dois meninozinhos entraram. Ei, 10 anos, 11 anos. Aquilo era 7 horas da manhã. Ele fechou, nem água. Só abriu às 4 da tarde. O menino... Passaram e saíram. Ele, pode ir, para o ano venha de novo. Não queria, não era jejuar. Rapaz, a pessoa tinha condição de dar uma comida. Era um restaurante. Eu acho uma malvadeza. Mas tem gente que tem a condição de fazer uma coisa e não faz. Aqui tem um rapaz dono do hotel aqui, bem aqui na Avenida Frei Serafim, esse maior, no começo, aí logo, o Danilo. Rapaz, tudo bem que a minha ele até ajudou, mas eu, meu amigo, foi ver, eu tava lá para pedir um apoio a ele do jornal dele, o Diário. Olha, tu acredita que tocou o telefone, aliás, aqui até uma dica minha, se alguém ligar pro Danilo, olha, sabe onde ele atende? No Viva Voz. Eu tava lá, eu escutei, ele atendeu, a mulher disse, alô, a mulher, nós somos da Legião da Boa Vontade, e nós ligamos, porque nós ajudamos pessoas que estão precisando dele, pô, se você acertou, que hoje eu tô mesmo necessitado. Rapaz,
Eu fui, foi ver uma vez, eu ia saindo aqui do 4 de setembro, era um show do Paulo Diógenes, Raimundinha. Ó, eu ia saindo, ele estava aí do lado de fora, quando eu vi, ele estava aqui, eu estava aqui. E na frente dele tinha um flanelinha, que sempre fica aqui, até meu amigo. Olha, tu acredita que eu só vi a mão do Danilo, assim, ó. Eu digo, ele está esfaqueando o rapaz. Eu corri, Danilo, que eu cheguei lá perto, ele estava com uma moeda de 50 centavos, dizendo, você tem 25, vem aí que eu vi, me dê os 25, eu dou os 50. Eu dou é de R$2, eu. Ele é dono do hotel, olha aí, o mais chique que tem aqui. Pá, um negócio desse. Eu falei pra ele, olha, eu vou contar essas histórias, Danilo, no show. Ele disse, é bom. É até bom mesmo. Porque já aí já corre a fama e evita outros virem aqui me pedir. Oh, que eu fiquei tão destreinado. Eu disse, mamãe, você me ajuda? Ele me ajudou até hoje. Aliás, obrigado. Mas nós ia saindo de lá, eram umas 11 horas da manhã isso aí. Um meninozinho na porta do Metropolitano disse assim, ei, seu menino, com ele, me dê 50 centavos para eu comprar um pão. Ele disse, tu comer um pão, hora dessa, tu não almoça, rapaz. Aliás, por falar em almoço, almoço na casa do Chico, todo dia é o mesmo cardápio. Briga. A não ser que o prato seja galinha, frango, qualquer coisa do gênero. Porque aí não tem briga em casa de ninguém, porque galinha é um bicho que já tem os pedaços definidos, não é? Ali são propriedades particulares, privadas, intocáveis. O peito, a gente coxa é de um, o sobrecuia, os pés é do outro, não é? A titela, olha, quem come titela nunca comeu coxa. É pro resto da vida, é o pedaço da pessoa. E não tem briga. Na casa do Chico também é assim, o Rosendo e os meninos não vão brigar. Agora, não ser assim, mexa nos pedaços um dos outros. Aí é confusão. Uma vez eu presenciei, olha, o Rosendo chegou mais tarde, e o Raimundo tinha chegado mais cedo. Já era uma hora da tarde, 1:30, quando o Rosendo chegou. Casa de pobre, você sabe, a gente almoça é 11 horas da manhã. A janta é 5:30 da tarde. Isso é desse jeito aí, sempre. Aliás, aqui na minha casa é assim, mas por exemplo, na casa da mamãe, em Piripiri, eu acordo às vezes lá tarde, eu acordo 8:30 da manhã, quando eu acordo, a comida já está pronta. A mamãe acorda, você quer almoçar? E eu... Mamãe, são 8:30. Para se ver livre. Tá bom. Olha, rapaz. Pois o Rosendo chegou 1 hora da tarde. Mas quem tem mãe, meu filho? Tem é tudo. Se você não tiver na hora do almoço, a mãe dispõe um pano de prato em cima da mesa. Bota um prato em riba, a comida dentro, outro prato encobrindo tudo. E dobra de uma ponta para outra assim, na transversal. Aí, olha, dá só um lacinho aqui e outro do outro lado. E bota dentro do forno. Pois o Satanás vem e tira. Desata aquele lacinho, desemborca aquele prato e tira só a moela. Nem para ter uma consideração de pegar uma colher e fazer assim no arroz, né? Para dar uma disfarçada. Não. Ele cobre e dá cerno cego de cada lado. Bota dentro de novo quando o Rosendo chegou, uma fome monstra. Chuta que a mamãe guardou a certeza. Na hora que ele pegou, que ele olhou, disse, a mamãe não deu esse nó bem aqui, não. Quer saber quem foi o fela da puta? Quem desemborcou, tava só o lugar da moela no arroz. Ô, oh, rapaz. Que foi, que foi? Pode dizer logo. O Raimundo disse, não, rapaz, foi, mas tem 2 ovos aí, por que tu não comeu a porra desses ovos? Não, pai, porque eu pensei que tu não vinha mais, meu amigo, não é meu, deixa apodrecer! Rapaz, dava pra tu comer, pô, de saída pra tu comer ainda, tem aí o encontro, ainda tem aí, olha aí, rapaz, eu quero mais essa porra não, mete no teu cu, mete!
Aqui no bar da Dona das Neves, o cardápio é em francês. Quando tiver assim, temos, quer dizer cardápio em francês. Aí, ó, sarapatel, panelado, mão de vaca, que caiu o reboco, mas tinha crumatá assada. Várias coisas. E ela botou por baixo assim, bem por baixo, escondido o nome, Fileres. Pau, o caboclo chegou, sentou nesses almofados, isso aqui, para evitar uma hemorroida, olha. Rapaz, é bom demais isso aqui. Todo taxista tem uma. Olha, rapaz, o caboclo sentou. Quem trabalha lá é um gay. Opa. Queria aí um PF, um comercial. Um comercial, aquele prato vem um PF e vem mais umas três cumbucas, assim. Um comercial de Fileres. O rapaz disse, ah, tá, só um minuto. Dona das Neves, tem um homem aí querendo Fileres, aqui mesmo não tem. Meu filho, não diga uma coisa dessa que ele escuta, eu tenho um conta Fileres bem amaciado. Lê pra ele que já diga que é já. É só um instante, daqui a pouco ele trouxe o contrafilé ao marciado. Chegou lá, botou o cara, só fez assim. Que pobre só segura a colher assim. É desse jeito, aí derruba aquela montanha de arroz. Uma ribanceira de arroz. Guardando a carne, por último, pra ficar o gostinho da carne. Olha, tu acredita que ele chegou, só fez assim, ó. Isso aqui não é filé não, eu conheço carne. Eu sou marchante. Não, por deve ter havido algum engano, só um instante. Dona das Neves, o homem disse que conhece carne, disse que é magarece. E agora, que aqui não tem filé. Não, meu filho, mas não se preocupe não, que eu tenho aqui a buceta da vaca. O priquito bem molinho, ele não vai nem notar. Leve pra ele, aí ele levou. Tá aqui o filé, o rapaz fez assim, ó. Ah, agora sim. Tá terminando. Disse, e aí, tá bom, filé? Não, isso aqui é priquito. Mas priquito eu como, de todo jeito. O Chico e seus parceiros tem um passeio maravilhoso que eles gostam. Aliás, todo pobre, eu já fui muito. Eu passei um banho numa cachoeira. Rapaz, ele leva uma boia, ô, oh, passei bom. Eles fretam uma Kombi, às vezes um ônibus, dependendo da quantidade de gente, né? Ah, a Kombi é sofisticada de ferrugem. Ou então, um ônibus recaindo os pedaços, os vidros quebrados, os bancos rasgados, e o nome é Bonitão. Vai lá o Bonitão com um horror de gente feia dentro. Destaca aqui do Bada das Neves, aqui no jardim. Aí passa pela estrada da Taboca do Pau Ferrada, aí cai para Limoeiro, Barreiro, Santelia, Vaneleira, Gameleira, Vaquejador, Lagoa dos Afonsinhos, menino, vai bater na Gameleira, ou na Cachoeira da Campeira. Olha, rapaz, chega um lá, tudo sabe, em riba do ônibus, da Kombi, vai uma grelha, uma calha de um carro, né? Que vai um monte de garrafa de cidra, aquilo tudo sem os fundos, porque e bota farinha dentro e joga nas locas. Quaia de piaba. Porque piaba é mais viciado em farinha do que nós mesmo. Rapaz, tu acredita, bota ali, aí faz. E chega tudo alegre, ali parece que ninguém tá devendo nada. Cheguemos vivo, negada! Yeeey! Cadê a boia? Cadê a boia? Cadê a boia? Cadê a boia? O dono da boia, tu é doido, esse aí não paga nada. Não, primeiro eu, meu peixe, primeiro eu. Ah, tem sempre um que pede a boia emprestada e vai lá pro meio. Com um litro de dreque, ninguém soube de onde ele tirou. Rapaz, ele fica lá a um palmo do alcance das pedras. Você joga bate bem aqui, ele... Ih! Só volta no fim. Rapaz, lá na Cachoeira da Campeira, que tem um tobogã. É uma pedra bem grandona, recoberta com um lodo bem verdinho. Olha, você escorraga, raio na tubada. Não é um tobogã, porque não é muito grande, mas vamos dizer assim, é um toboguinha. O peão escorrega o boga ali, raio barrado dentro d'água. O risco é uma pedinha, uma pontinha de uma pedra, encoberta naquele lodo verde. Riscado, fratural, subricu. Aí, meu amigo, é dor.
E cor difícil de consertar, que eu até hoje na minha vida nunca vi um sobrecu engessado. Olha, rapaz, aí vai aquele povo todo da satisfação maior do mundo, os homens, que mulher de peão não gosta de ver o peão se divertir, não. Ei, Chaga, tira bem aí o ribamar daí, já tá com os olhos vermelhos, beijo tudo roxo. Sai daí, praga, que aí tem um sumidor, morreu dor, bem aí, diabo. Diabo desse, não presta mais pra nada. O marido dela. A mulher do Chico, Chico, sai deste solo, olha os cânceres de pele. Tonha, algum dia tu viu eu trabalhar na sombra? Se eu nunca vi nem tu trabalhar, Chico. Começa aquela confusão. Eu fiquei preocupado, sabe? Foi com o velho Afonso, que é a pessoa mais alegre da turma sempre. Tava ali encurujado numa cadeira, naquelas posições que velho se senta. Eu digo, rapaz, o que foi que houve com o seu Afonso? Perdeu a chapa. Caiu ali bem na cachoeira mesmo. Adeus. Diga, rapaz, não acredito, não. Fui falar com ele. Ele disse, pior de tudo é você ver seu sorriso indo embora. Agora é só sopa. Só sopa. Mas o velho ficou ranzinza, que voltou, acabou a viagem, né? Acabou o passeio. Aí nós chegamos lá, toda vez que eu ia no restaurante dele, aqui é o pegado Badadar Neve, o restaurante do seu Afonso, 3 mesas debaixo de um pé de manga. Aí ele considera, tem um nome, restaurante, a gente vai dizer o quê? Que não é. Aí eu chegava lá, eu dizia, seu Afonso, o que tem para almoçar? Arroz com carne, carne com arroz. Mas aí é a mesma coisa. Não, a mesma coisa é carne com carne. E já vai se aborrecendo. Eu digo, o que é que tem mais aí? Tem muita coisa, não tem a quem atenda. Meu Deus, eu vi a esposa dele, eu digo, a senhora, pode trazer um prato de comida para mim? Vê, rapaz, aquela ribanceira, aquela montanha de arroz, uma isca de carne, desse tamanhozinho. E uma toalhada de uma abóbora, que parecia o chapéu do Lampião, cobrindo tudo. Assim, quase crua. Eu olhei. Digo, na minha terra, quem come abóbora é porco. Ela, aqui também, pode pegar. Diga, pô, o povo bruto, meu Deus do céu. Deus me defenda. Aí foi que eu vi uns pastéis que tinha. Se bem que o pastel, assim, com a cara cansada, e olha com a pessoa com a minha cara achar outra coisa cansada, é porque tá mesmo. Eu olhei e disse, esses pastéis é de hoje? Ele disse, na mesma hora, não, é de ontem. Por quê? Não, por nada, seu Afonso. Por me deu uma coxinha dessa aí. É de ontem também. Digo, seu Afonso, o que, que eu faço para eu comer uma coisa de hoje? Ele disse, vem amanhã. Todo peão, o sonho é ir para São Paulo. Aí quando chega lá, o sonho é voltar. Rapaz, por que tu não te aquieta, rapaz? E aí dando a ligar, o Chico mal chegou lá. Já foi ligando pro orelhão da dona Darneve. A dona Darneve atendeu. Toinha, é o Chico ligando de São Paulo. A mulher aí logo, senão cai. Lá vem ela com o Xavierzinho mais novo, rapaz, o bichinho aí, todo catarrentinho. Lá vem o bicho, aquilo é encardido. Você puxar, arranca o beijo da criança. Não sai não, faz parte da criança. Olha. Lá vem ela correndo, meu Deus, pegou o telefone, o Chico já mudou a fala. Porque tem gente que vai para São Paulo, passa 20 anos lá e não muda a palestra, como dizia o vovô, né? Mas tem uns que com 15 minutos, adeus. Aquelas pessoas que têm um organismo mais fraco. Olha, o Chico é dessa, rapaz. Na hora que ela que atendeu, ele... Ô, amor, brincadeiro frio aqui. Chico, Chico, tu tá falando esquisito. O que foi que fizeram com tua fala? Oh, eu tô falando normal, então. É, não, Chico, tu tá falando é quase inglês. Não. Outra coisa que não falta é na hora que ele ligar a primeira vez pra lá, ela dá notícia de uma morte. A pessoa só tá esperando você viajar pra morrer. E eu logo, Chico, tu não acredita, Chico. Ô, oh, meu irmão, se eu disser que morreu... Ô, oh, meu irmão, já prepara. Te senta, Chico, senão tu cai pra trás. Eita, Chico, tu sabe, quando eu sonho com pior de cobra, é morte.
Aí eu sonhei, aí disse que rinha eu, aí disse que rinha com mais de otira, aí disse que rinha assim um pior de... Ui! E o Chico, quem foi, Toninho? Diz logo então. Não foi o compadre Bernardo da comadre Otília? De quê? Aquele comprimido azul, o problema do coração, morreu por cima de uma rapariga. A comadre nem tá velando ele, neste momento tá sendo velado no sereno da noite, no cabaré mesmo onde ele morreu. Surra, quem é que tá aí, mas tu? E não é o Xavierzinho? Pega o telefone, Xavierzinho, fale com seu pai, fale. Aquilo, menino, se acaba. Nunca falou num telefone? Olha, o menino pega, só sabe gemer e se abalancar a cabeça. É o coque, meu amigo. Fala direito com o teu pai, desta fera, praga ruim. Diabo, rei, beiroso. Me dá isso aqui, me dá isso aqui. Chico, o menino... Ó, Chico, eu tô com dois, menino. Tô com dois que eu já levo todo dia no hospital infantil. Não, não tão doente, não. É pra comer aquela sopa que dão lá. Porque tu não manda dinheiro. Chico, quando é que tu vai mandar dinheiro? Tu, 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 tu. O religeiro cai. Mas com 6 meses ele volta, trazendo o dinheiro de uma moto. 3 blusão iguais esse aqui, pra usar não sei mesmo aonde. E só muita foba. Mas o gataral acredita que ele chegou rico. Eita, Chico, mas tá bonita, a pele assentada. Nem o raio me diga que chegou ontem da casa de custódia, não chegou branco e gordo desse jeito. O Raimundinho chegou da casa de custódia porque não quis falar a verdade, demorou muito tempo preso. Raimundinho foi preso num sítio ali por perto. E aí, na hora que prenderam ele, o Raimundinho disse logo, só fala em juízo. Tem juízo uma pessoa dessa? Como se um juiz não tivesse o que fazer. Tinha que esperar para falar com o Raimundinho. E o Raimundinho chegou lá, o juiz só deu um lecho. O senhor é acusado de roubar um relógio de ouro. O que, que o senhor tem a dizer em sua defesa? Ele, primeiro, que não foi eu que roubei o relógio. Segundo, que não era de ouro. O que que pobre quer falando com o juiz? Olha, tu acredita? Aqui em Pico, sou um promotor que me disse. Diz que, olha, porque assim, eu não entendo nem o que que advogado diz. Olha, aqui em Pico, uma mulherzinha humilde, era a única testemunha de um caso de ataque violento ao pudor. Um otário. Olha, tu acredita que, rapaz, não, que chegou na hora, quase que o juiz bota a perder o depoimento da mulher. O juiz disse, a senhora foi a primeira a ter contato com a vítima, a senhora viu um líquido esbranquiçado de origem animal nas vestes da vítima. A mulherzinha. Mas se eu rir, eu não sei. Aí mesmo, eu não, agora mesmo. O promotor já vendo quase a causa perdida, meritíssimo, gostaria de refazer a pergunta. A senhora viu gala na roupa? Aí foi ligeira, a mulherzinha. Ah, lixura, vi muita. Ui, ui. Aqui em Parnaíba, quase que bota a perder um juiz, um caso, onde a única testemunha de um estupro queria se evadir do local, do fórum. Porque na hora que o juiz chamou a mulher, disse, dona Raimunda, dona Zosta, a senhora foi arrolada como testemunha, a mulher disse, não, arrolada não foi em mim, não, foi nessa bem aqui, ó. O senhor deveria me respeitar, não fica aqui mais um minuto. Por falar enrolada, pobre só precisa dar meia para a mulher engravidar. Meia rolada. Eu nunca vi um pobre fazer inseminação artificial. É bicho fértil, rapaz. O Chico conheceu a Toninha nesses locais, no Clube do Damar, nesses locais, né? Nesses locais tradicionais, que já estão aí há muito tempo, são tradicionais. Aí tu acredita, o Chico conheceu, rapaz. Olha, ele diz logo que no Rio de Janeiro o cara diz, já é. E a mulher diz, já é, se quiser ficar com você. Ou já era, se não quiser, né? E aqui é mais ou menos assim. Ele diz assim, aí deixa eu tirar as colegas aí, vamos tirar por cima. E ela acompanha ou não a bicicleta dele, que ele diz e já vai saindo. Quer, quer. E assim ela foi para esses motéis caríssimos que tem aí, que é R$6, 10 horas, ou 10 real, 6 horas. Rapaz, tu é doido. Mas só precisava 15 minutos. Porque não vai mais do que isso, não, ela já tá prenha. Rapaz, tu é doida, pai. Mas também tem uma vantagem. Pobre engravida uma menina, ele vai na casa do pai e diz, prostituí, mas vou casar. Casa na mesma hora, o Chico casou. E é porque não tinha nenhum emprego fixo assim, né? Carteira assinada.
Mas o Chico tem mais de 7 profissões. Faz caieira, esgota a fossa, limpa quintal, vende manga no mercado da Pissarra, trata peixe, mata bode, é um excelente pelador de porco. São muitas profissões, mas tem que ter mesmo para sustentar a mulher. 7 meninos que ele tem e ainda 2 raparigas. Tu acredita? Uma pessoa dessa, não sei de onde tira tanto dinheiro, que rapariga deva ser caro, não é não? Tu é doido, eu nunca vi uma pessoa dizer assim, eita, que o fulano tá rico, outros, mas por força, ele tem 6 raparigas, o cara, ah, eu vi logo. Não, isso aí eu nunca vi. Agora, se a pessoa disser assim, quebrou, o negadinho logo, é gato. A ver nem é o Xane, a ver é jogo, que jogo é bicho que acaba o dinheiro também. E o caso do Chico é os dois. Viciado em rapariga e em jogo. Toda vez vai nadar neve jogar o baralho. Relancim o jogo. Eu vou botar bem aqui para ter uma ideia. Ele fica sentado na mesa normal, mas aqui, ó. Ele aqui, a Tereza do outro lado, os dois aqui, o Raimundo Rosa, e ele aqui para jogar, né? Quando se abaixou para pegar um ice que tinha caído, ele reparou que ela tava, a Tereza, sem calcinha. Posto, acredito que o Chico, sem vergonha, ó, foi com o dedo direitinho. Não dava na chave, ó. E ela não disse nada, e o bicho de sorte ainda ganhou o jogo. Preta foi, bate. Se levantou, foi pra casa morto de satisfeito. Quando chegou em casa, o dedão do pé começou a inchar. Ô, dona nojenta, correu no rumo do posto de saúde, o médico olhou e disse, que estranho, o senhor está com blenorragia na cabeça do dedão do pé. Ele disse, mas na cabeça do dedão. O médico disse, é, hoje está esquisito, acabou de sair daqui uma mulher que estava com chulé no priquito. Ah, desculpando aí o palavrão. Olha, eu dizia o telefone certo para contato. É 86-8119-5656. 5656. Ó, foi certo. Muito obrigado. Gravado aqui no Teatro 4 de Setembro. O negócio tá bom, viu? O Chico é porque é sem vergonha, cara. O Chico é vagabundo. Tu acredita que o Chico é daquelas pessoas que eu sei que aqui não tem nenhum? É aqueles homens traidor, homem sem vergonha aqui? Não, só tem santo. Não é não? Agora, tu acredita, o Chico é daqueles que sai com a mulher chamada Raimunda, aí anota no celular dele na agenda, Raimundo. Fica com a Cláudia, bota lá, Cláudio. O celular dele só tem nome de homem. Outro dia a mulher dele chamou ele, a Toninha, disse, Chico, vem cá, me diz bem aqui neste teu telefone aqui, nessa agenda aqui, quem é esse Terezo? É muito descaramento, né? Não, e tinha tudo, Amando, Bianco, Priscilo, com 2 L, Verônico, Janaíno. Rapaz, tu é doido, é muita criatividade, hein? Não, mas é porque o mundo tá doido mesmo, o mundo tá louco. Olha, outro dia eu fui na casa do compadre Bernardo, do finado, né? Que morreu, da comadre Otília. Porque lá para fazer a visita, cheguei lá, a meninazinha dele, a Mariazinha, bem novinha, raia saindo. Eu digo, meu Deus, eu vi essa menina tão pequena, essa menina raia saindo toda enfeitada. Tu já tá namorando ela. Bom, seu rato é fudo. Tudo de pobre é diferente, não é? Até na hora da morte. Morre um rico, enterra. Um pobre não. Tem que esperar os filhos chegar de São Paulo. Do Rio de Janeiro. Geralmente um no Acre. Aí é 3 dias. E de onde esses meninos parar? Onde vão eles parar? Que esses meninos descer, eles ligam pra cá. Então é papai não, que ele até me despedir dele. Quando isso vem, só esperando, ô rapaz, tá só esperando. Pô, tchau, pode fechar. Aí, meu amigo, 3 dias esperando. Podem inventar formol, foi de alecrim. Não suporto, não. O rei amarra o queixo do rei com pano, os ouvidos e os nariz cheios de algodão e a casa entupida de gente falsa. Só rouba comigo. É, ó, aí chega com as perguntas rebestas, chega as mulheres. Que horas foi? O que vai mudar na tua vida?
saber que horas ele vai morrer. Meu Deus do céu, você é louca, né? E aí, assim, na frente da família, quando chega lá fora, é, meu Deus, gente, é bicho que fede, né? Deus me defende, eu acho ruim isso aí. O Dideco, que é um professor, eu vi, ele chegou e disse, o seu Joaquim, tão novo, a viúva, 89, ele chegou. Oh, meu Deus. A que hora ele sai? Até que faz sentido, porque acompanhar o feto, né? Aí tudo, cortei, tudo bem. A que hora ele sai? Mas quando chegou lá fora, eu vi o Dideco, ele disse, meu gente, o que é que esse velho comia? E o que é que estão esperando para enterrar seu Joaquim, gente? Já tá com 4 dias. Deus me defenda. Pois daqui um dia vai ser a primeira missa de 7º dia de corpo presente. Eu nunca tinha visto. Lá não fazem isso, não. E ele só dizendo, ô, oh, meu gente, eu tô aí com a coalha de urubu em cima dessa casa. Daqui a pouco ele sempre rasga o seu Joaquim no meio da sala. Rapaz, o povo disse, eu escutei. Mas aí não, no 7º dia já foi enterrado, certeza. Dentro dos 4 dias o menino chega. Agora, no 7º dia já tá todo mundo paramentado, cada um com a camisa, com a foto do morto. Agora tá na moda. Agora eu queria dar uma dica pra vocês. Aquela camisa é como um abadá. Só serve pra usar naquele dia. Mas tu sabe como é pobre. Dali eles vão pra um rei com aquela camisa do seu Joaquim. Forró, cabaré, tudo no mundo, no mercado festa, tudo, aquela camisa não se acaba nunca, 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 quando ela se rasgar ainda vira um pano de prato, quando ela já encardida, vira um pano de chão, fica a cara do seu Joaquim já toda engiada, as pessoas mexendo o pé assim, nós vimos. O menino chegou, olhou e disse, rapaz, a consideração que vocês têm com o papai é essa aí, a consideração é essa aí que vocês têm com o papai, não volta aqui mais nunca. Você é o Joaquim, mas pobre é assim, tudo é diferente, porque nada se cria, nada se perde, tudo se aproveita. Um amigo meu é invocado com essas coisas de pobre, sabe? Nós estávamos assistindo um programa de uma TV local. E eu vi um rapaz dizendo, gente de sobrenome, um colunista, gente de sobrenome, aí só mostrou sobrenome rico, sabe, de rico, não vou dizer aqui que é tão filmando, mas só sobrenome de rico aqui de Teresina, e esse meu amigo, muito pobre, né, ele é Souza, parece, ele disse assim, rapaz, esse cara diz assim, gente de sobrenome, só fala desse sobrenome desses ricos, o que é que ele quer dizer com isso? Quer dizer que eu sou pobre, eu não tenho sobrenome, eu digo, olha, eu sinto muito ser eu a lhe dar essa notícia. Mas pobre não tem sobrenome, não. Sobrenome do pobre é o nome da mulher, o nome do pai, ou então sua profissão. É a Rita do da Chaga. É a Fransquinha do seu Antônio. Ou então essa é o Cício Pintor. Essa é o Antônio Marceneiro. É o Chico Pedreiro. Não é? É o Luiz do Bode. É o Toninho Variedade. Agora eu vou falar pra você da vez que eu vi mais pobre na minha vida. Não, foi na inauguração de um supermercado ali na Kennedy com o Jockey Club. Rapaz, ali tinha pobre no dia daquela inauguração. Rapaz, ali tinha o tal pobre, meu amigo. Era pobre. E dá pra dar uma luz na plateia agora e deixar a gente vendo assim? Pode deixar, descer o tempo todo. Muito obrigado, Deus lhe crie para o bem. Olha, rapaz, eu cheguei naquele negócio, não tinha um lugar, era só os mototáxis chegando, descendo gente, os ônibus. Mas era pobre. Olha, rapaz, eu fui parar meu carro a 1 quilômetro de distância, já tinha um flanelinha. R$5. E meu amigo, que caristia é essa? Tu veio de onde? Você quer Zona Leste? Se liga. Aí eu dei os 5 logo, né, me liguei. Aí entrei. No que eu entrei naquele supermercado, rapaz, ali onde eram as classes produtoras. Na hora que eu entrei, eu vi logo uma prima minha lá do Saci agarrada com fogão de cerboca. Com medo de alguém tomar dela aquele objeto leve. Disseu! É Disseu! Disseu! É meu primo ele. Ô, vantagem. Eu digo, fala, Fransquinha. E aí, Fransquinha? Rapaz, parecia que tinha sido treinada pela dona da marca, sabe? Aí, forno elétrico, auto-limpante, automático, assadeira grill. Cerboca, cerboca, é cerboca. Eu digo, são 7. Ela, 7? Eu com a tua. Te cala um pedaço aí.
Aí eu entrei no supermercado vermelho. Na hora que eu entrei, rapaz, eu vi logo o gerente dizer pro cara do som: anuncia aí a promoção de frango assado a R$1,99. Rapaz, vai morrer gente aí. Vai morrer gente aí. Isso aí, coalhado de pop, tu vai botar galeto de R$2, frango de R$2, já assado. Tu é doido, é? Mas ele não tem consideração, não. Na mesma hora, ele anunciou a promoção. Frango assado a R$1,99. E pior, são só 50 peças. Ah, o destroço, meu amigo. Aquele munduru de pop correndo ao mesmo tempo, sem saber onde era a seção de galeto, a gôndola. Pois passou lá dentro um menino que trabalha de patins sem peitar ninguém. Ali é maço. Certeza. E uma velhinha atrás dele. Meu filho é ligeiro, ele chega no galeto. E onde é que vende esses sapatinhos que correm? Meu vovó vai se aquietar. Levei a véia, botei ela sentada num tamborete de plástico que eu comprei. Tinha mais de 30 mil tamboretes desse assim, empilhado, e só tinha um no chão. Quando eu fui pegando, um rapaz passou e fez assim, ó. Eu nem queria mesmo. Aí peguei uma cadeira da loja mesmo, do supermercado, e botei pra velhinha sentar. Rapaz, tu acredita que ela ficou sentada ali à altura dos hortifrutos, que lá xiringam a água, né? O verbo não é esse, não. Como é o verbo xiringar? O de verdade mesmo é esguicha. O verbo é esguichar. Fica esguichando uma água em riba dos legumes. Oh. Fica xiringando uma água em riba dos legumes, por cima, assim. Shhh, e a velha sentada. Meu pai eterno. Repara mesmo. Igi. E eu disse, a senhora quer alguma coisa? Eu posso pegar para a senhora. Não, eu queria umas alfaces, mas agora que estão aguando. Digo, muito bem. Até logo. Saí, fui, comprei umas coisinhas, cheguei na fila do caixa, era só mulher. Um monte de mulher, cada uma com 100 cartão dentro de uma bolsa. Rapaz, armaria. Um monte, elas só dizendo, eita, mas aqui era tanta árvore, não era aqui nas classes. Ah, aqui era muita árvore. Eu vim muito aqui nas classes. Ah, mas aqui era muito pau. Minha irmã, mas era pau. A outra disse, bem que lá eu me lembro, era 6 pés de manga. Bem aqui tinha um pé de ipê. A outra, ô, mulher, não fala não. Quando eu me lembro que eu perdi meu cabaço de trás de um jatobá, que era bem aqui. Eita, que eu brinquei muito nessas classes reprodutoras. E não deixa de ser, né? Desse jeito. A maior alegria que um pobre tem é o dia que sai o 13º salário. O 10º. Rapaz, no dia que sai, aqui na casa do Chico, ele reúne os meninos todos, pega o metrô pelo rabo ali no Renascença e escorre até o centro. É no instante. Rapaz, chega ali, eles não querem comprar lá no shopping do Camisa, porque toda vida só compra lá mesmo. Aí, neste dia do 10º, ele quer ir naquela lojona amarela que tem assim desse lado. Na hora tu bota um bip. Olha, rapaz, aí eles entram tudo pegando nas mãos. Ah, todo mundo pegando na mão dos outros para não se perder. Aí entra aquele monte de pobre, os vendedores tristes com um no outro e diz, vai tu. Porque não tem paciência, não é questão social, não é porque não tem paciência, que é muito menino, sabe? Aí eles ficam logo, para atender esse monte de menino, só dá certo um tipo de vendedor. É um vendedor qualificado, porque ele é muito delicado. Tudo bom, gente. O Chico de Costa, ele disse, como é o nome do senhor? Chico, não trisque-me não, que eu não gosto não. A mulher disse, ô Chico, tu me mata de vergonha, meu filho, perdoe que o Chico é ignorante. Ele disse, o nome da senhora é Toinha, e o nome dessa crechezinha completa? Aí o menino de pobre, você sabe, é tudo começa com a mesma letra. Aqui é a Rita, a Rosa, o Rosenda, a Rosário, o Raimundo, o Roberto, o Ricardo e o Xavierzinho, que quando dá no último, não estão mais ligando, não. Mas é os outros que escolhem, os meninos mesmo. O vendedor. Pois pode escolher e ficar à vontade. Pra quê? É só menino correndo, uma dica dessa, né? Gritando, pulando, escorregando no chão, tacando o rabo, a Toninha muito delicada. Olha, magote de cão! Eu quero ser a pior rapariga do Priquito arrombado. Se eu ainda trouxer vocês, faz parte comigo.
Que era com um caminhão que passasse em riba de mim e me rebagasse. Se eu ainda trouxer vocês para as paragens. Não, nós queremos para as partes. O Chico pegou logo um pela orelha, levou pro tabuleiro que tem calçado no queima. Ali o menino pode calçar 36. Se tiver um 28, é aquele mesmo. Ele mete a mão no bolso, tira logo uma vela, pede uma colher ao vendedor, passa uma vela na colher. Aí olha, embeça o pé do menino pra dentro do sapato. O menino sai andando parecendo um papagaizinho novo, aprendendo a andar. O vendedor não tá muito acochado e o menino sabe que é aquele ou nada, né? Não, frouxinho jogando. Olha o outro pra comprar, o Xavierzinho, no Mar Novo, o Xavierzinho. A cintura bem fininha, o menino pobre, ó, ele compra um cinto, tem que cortar a guarda perto mesmo pra poder dar. E faz com a faca, um furo e bota amarrado do menino, fica bem justinho, parece um sonhinho amarrado pela cintura. O bichinho. O outro, o Rosendo, que é maiorzinho, ele compra uma camisa pra pessoa grande. O menino tem 7 anos, a camisa dá no joelho, o menino. Papai, mas não ficou boa não. Cate a boca, porra! Diabo desse tá ganhando as coisas e sabe tá calado. Tu não tá em frase de crescimento? Tá entendendo? É pra não ficar perdido. Quando tu tiver com 14 anos, tá certinho. Rapaz, Ave Maria. A Toninha chegou, Chico, eu já comprei 2 pares de calçado. Tu podia comprar mais um par. Tu é emboá, tu é gangogi. Quantos pés tu tem, Toninha? Maria, Chico, é só mais um. Ah, tu pensa, eu acho assim, que tu pensa, Toninha, que eu ganho dinheiro é dando rabo. O vendedor, é, nem tente. Não vá com isso, não. Se você souber que a gente faz se endividar mais. O Chico olhou, preconceito morto, vige. Não, seu Chico, ela pois compra um rack, Chico, um rack, ele, rato. Não, seu Chico, rack é um móvel, fica aqui do outro lado, vamos olhar, nós temos umas cores novas, lindas. Olha esse aqui na cor marfim, esse outro na cor tabaco, o Chico, este marrom. Pô, eu já tava desconfiado, agora eu vi mesmo, tu não conhece tabaco. Meu filho, tabaco é preto. Agora mesmo eu vi. Bosta, bota aí, bosta. Não, e as calças pro Ribamar? Já assim, tem uma calça peixe menino maior aqui, uns 14 anos. Tem um provador aqui, não carece não, experimenta no pescoço. Pega a calça, né, bota aí. Ele disse, não tem provador, pelo amor de Deus, por mim. Na hora que foi botar, nunca tinha feito uma prova dessa. Quando foi botar, pai pegou no corinho da pinta. O fechiclé. Rapaz, você só escuta aquele que... Ah! Só o pai pra fazer, dá licença aí. Oh, rapaz, quase desmancha a costura dos ovos. Oh, meu amigo. Menino, eu quero mais não. Não. Bora, rapaz. Aí compra roupa, rack, calçado, um tecido só da mesma cor pra fazer a roupa dormindo, tudo. Camisa, calça, tudo é uma cor só. O menino do Chico passa, parece um bloco de carnaval. Ah, Maria, 3 vezes. Boa noite, quero agradecer a vocês. Esse é o show Alegria de Pobre, que é dedicado a todos os pobres de todos os bairros. O que é periferia, o que não for centro é periferia, né? E é dedicado a todos. Olha, dizer para você que às vezes a pessoa acha que tudo na vida tem a ver com riqueza. Não, não tem nada a ver com isso. E se às vezes também dá pobreza para riqueza, é rápido, ganha uma mega cena, né? E dá tristeza para alegria, mas é rápido ainda, que é só um sorriso. Pode ter um dente podre e o resto todo estragado. Não importa, o sorriso vem da alma, né? E as pessoas, pô, até que eu acho é bom. E as pessoas mais inteligentes que eu já vi falar, nem se ligavam em dinheiro. São Francisco de Assis e Madre Teresa de Calcutá deram foi tudo que tinha e foram felizes. Minha gente, só depende de vocês. Vim deixar bem aqui as chaves das pajero. Deixa aqui as chaves, por favor. Cartão de crédito do Prime, Bradesco Prime, com as senhas, viu? Por favor, deixa aqui, vão de a pé, feliz. Não, brincadeira à parte, o show aqui é dedicado a toda pessoa que ou é pobre ou já passou pela pobreza e sabe como às vezes é bom você passar por uma dificuldade
para aprender a botar em prática a sua criatividade. E para finalizar, eu quero... Tem uma música aí, bicho? Um reggae mesmo. Levanta a mão só quem gosta de reggae! Mas tem maconheiro! Não é brincadeira, meu. Eu tô brincando com vocês. O que tem nada a ver isso aí, sabe? Vai, pode fechar. Obrigado.